Rani Perotti, aqui dentro da produção, iniciando o caixotamento, equipamento de exportação, Polinésia Francesa, o equipamento com Gen 8 por 10, com 4 rolos, o cuxa-cuxa está embalado. Vamos agora fazer o encaixotamento da esteira transportadora. Os caixotes já estão todos prontos. Parte de intermediária vai desacoplar do equipamento. Os caixotes todos prontos aqui na produção. Fazemos um embarque. Ainda hoje para o Porto de Santos. Rani Perotti. Esteira transportadora dividida no meio. Vamos fazer toda a parte aí de travamento dela. Muito bem presa. O cuxa-cuxa já está embalado já. Produção da Rani Perotti. Madeiras com certificado próprio para container. Criou peça da esteira. Tudo muito bem embalado, vamos travar. Engenho 8 por 10 com 4 rolos. Rolo de pressão, estilo carambola. Os caixotes, todos prontos, todo mundo pronto para poder fazer toda a questão de desmontagem, encaixotamento, equipamento para Polinésia Francesa. Rani Perotti, Visconde do Branco, Minas Gerais. Rani Perotti, térmico carregamento aí, encaixotamento, exportação Polinésia Francesa. O equipamento vai todo desmontado, que é os pés do engenho, que está sendo encaixotado lá agora. Rani Perotti, estamos dentro da produção, isso aqui é uma esteira de bagaço, dividida no meio para facilitar o transporte. Está toda bem pregada, amarrada. Vamos fazer o carregamento, encaixotamento. Caixote de madeiras tratadas, pronta para exportação, container. Esteira intermediária de bagaço, sendo encaixotada agora para exportação. Aqui na Rani Perotti. A esteira de bagaço já está encaixotada já, estamos amarrando ela. Estamos na produção da Rani Perotti, equipamento de exportação Polinésia Francesa. O engenho já está encaixotado. Aí, vai. Vem. Vai. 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 Vai